Olá, amigos do Toque de Vida. A vida anda, a vida é rápida, a vida é feita de fases. E hoje é dia de fechar uma fase. É o último toque de vida. E por ser o último toque de vida de 2022, que eu quero me despedir de vocês. Está chegando um novo ano, fica atrás 2022. Como diz uma poetisa, eu não sei se o ano foi mesmo velho, o que eu sei é que sempre dá tempo de se viver algo novo. Pois para mim, a vida sempre foi um menino descalço, empinando pipa e carregando o vento manso no bolso. O menino nas mãos do tempo, sem rumo e sem destino, totalmente despreocupado. Se o ano passou muito rápido, na carruagem, no trem ou na bagagem daquele barco, falta mesmo é muito pouco para darmos uma nova partida rumo a 2023. Então é hora de se preparar, para bons fluidos em nossa alma abrigar e assim pensar, se houve lágrima e dor, as águas do rio já levou. Se houve tempestades e nuvens, a sabedoria do vento já aquietou. Se houve oásis e desvarios, o lindo arco-íris já nos surgiu. Sim, é hora de abrir a porta do coração. E aos céus, em oração, um canto de paz nossa alma entoar. Para que adentre bons pensamentos, luzes de fé, fogos de sorrisos, bálsamos de esperança. E que venham lindas surpresas. Quem sabe um novo sonho, um novo plano, um novo amigo, um novo trabalho. Um abraço do orvalho com proteção dos anjos. Uma casa amarela no campo. Um banho de mar ou de cachoeira. Um novo amor sentado na nossa cordilheira. Um beijo do bem-te-vi. Um novo livro com cheirinho de alecrim. Uma paz de espírito silenciosamente a nos luzir. É hora de arrumar a bagagem. Arrumar a bagagem rumo à felicidade. Retirar tudo o que foi de metade. Colocar somente aquilo que nos der vontade. Mas, claro, sem perder o brilho da leveza e o perfume da simplicidade. É hora de abrir a porta do coração para mais um novo ano atravessar com fé, paz, amor, esperança. Carregar no canto dos olhos a doçura e a pureza de uma criança. E se por acaso houver pedras e espinhos, que sejam para nosso aprendizado no caminho. Porque a tela da vida só é paisagem quando desenhada e pintada com o giz de Deus e com a nossa incrível e teimosa coragem. E com essa teimosa coragem, vamos em frente. 2023 terá que ser diferente. Obrigado pelo teu carinho e pela tua companhia. Ano que vem, vamos viver novas alegrias. Este foi o último toque de vida de 2022. Até 2023.